¿Cómo? Вот медпакет, возьми. Mano, como não morreu, véi? Sério. Não, Gabriel, não morre, na moral. Temos controle do objetivo Bravo. Медпакет. Olha a virada. É insano isso aqui, fi. Que insano. É insano, Tibi. O cara já tá tremendo, Gabriel. Tô tremendo já. Tá tremendo, moleque. Que nós. Pedra mais, o que aconteceu ali, pedra mais? O que tá tudo ali? Ai, caralho. Вон медпакет, возьми. Insano esse moleque. Eu peguei a minha joguinha ali, filho, né? Aí você não ia conseguir. Вот медпакет, возьми.
Ele rushou, pegou o buraco lá, Xia, lá. Cabecinha lá, ó. Entra na flag, Gabriel, entra na flag, entra na flag. Ah, moleque! Meu Deus! Olha a mirada, olha a mirada! Boa! Gabriel, vou virar, moleque. Braçaio, granada. Mais um, Gabriel. Ai, moleque! Você é louco, Chuveira! Vai pro YouTube! Vai pro YouTube! Vai pro YouTube! Virava, Gabriel! Ah, moleque! Tá down! Ganhamos! Ganhamos, moleque! Caralho, velho.